Fala aí galera, aqui quem fala é o Void, trazendo pra vocês mais um vídeo de Absolver. Só que dessa vez galera, nós estaremos fazendo um mini tutorial para iniciantes, só para as pessoas terem um pouco de noção do que fazer quando começar esse jogo. Antes de mais nada, a gente tem que falar sobre o que é o jogo. Não se engane, isso aqui está muito longe de ser um jogo de PvE, não é um Dark Souls nem nada parecido, só que é um jogo de luta. Só que é um jogo de luta e o principal dele, a parte que você deveria focar se você quiser comprar esse jogo, é no PvP, é competir contra os jogadores, é lutar contra outros jogadores. E sim, mais pra frente, está prometido modo 3x3, está prometido novos estilos de luta, novos golpes e novas armas. Inclusive, se não me engano, bastão também já tem até umas imagens de personagens lutando com bastões. Bom, galera, tirando isso aí do caminho, vamos falar sobre uma dúvida que vai ser muito comum. Quando você vai começar o jogo, você vai ter a escolha de qual estilo de luta escolher, né, na criação do seu personagem. E, felizmente, eu tô aqui para dizer que essa escolha não importa tanto, porque você pode destravar todos os estilos de luta. No momento eu tenho Forsaken, Couch e Stagger. Stagger você vai abrir mais pra frente, não aparece nos três iniciais. O Windfall ainda não achei ninguém que tinha uma escola com ele, então ainda não deu pra pegar. Mas assim que eu achar, eu pego nesse personagem também. Certo? Então, mesmo assim, você quer saber qual é o melhor, qual que vai escolher? Uma resposta rápida, curta e grossa, o melhor, Forsaken. Só que o Forsaken ele tem um certo problema. O que que ele faz? Ele é um estilo de luta. Na verdade, isso aqui não é nada mais do que o seu estilo de defesa, não é nem o estilo de luta. A gente chama de estilo de luta, mas é o estilo de defesa. Você vê ali no canto da esquerda que muda um pouquinho seus atributos, dependendo do que você escolhe. Mas o principal é a habilidade que ele te dá, que são habilidades de defesa. E o Forsaken, por exemplo, ele faz um negócio que ele defende com a mão. Só que quando ele defende com a mão, ele vai parar o ataque do inimigo na hora. Então o cara te dá um chute pela direita, você defende pra direita na hora, pum, o cara para e você pode dar um contra-ataque. Vai te bater pela esquerda, você pum, defende pela esquerda, para ele na hora e dá pra dar um contra-ataque. Então ele é muito forte porque dá pra punir sempre que o inimigo te ataca. O problema dele é que ele é direcional, então além de você ter que acertar o time perfeitamente pra defender, você também vai ter que acertar o lado que o ataque vai te bater, esquerda ou direita, pra cima e pra baixo não faz diferença. Então ele é mais difícil de fazer por isso. Talvez seja um dos mais difíceis de se usar por conta disso. Talvez o segundo, ou o primeiro ou o segundo mais difícil. Além de ser o primeiro ou o segundo mais forte. Se você conseguir usar, lógico. Outras desvantagens, né? Se você tiver um reflexo muito ruim, você provavelmente não vai conseguir usar ele. É o meu caso, então eu não gosto dele por causa do meu reflexo, que é uma merda. E além disso, você sabe como que é jogar jogo online com um brasileiro. O brasileiro, ele tende a ter um ping mais elevado, ou seja, tem ataque muito rápido, que às vezes é 0,3 segundos que a animação do ataque dura. E se você vê o ataque já começando, dependendo de contra quem você está lutando, se tiver uma diferença muito grande de ping, se você vê o ataque do cara animando, você já levou o dano. Então você já tem que usar a sua defesa antes de ver o ataque. Se você usa antes de ver o ataque, então bom, você não sabe nem de que lado você está indo, você está chutando. Então tem esse problema para brasileiro, além da questão do reflexo que tem que ser muito afiada e o lado certo. Por exemplo, se o cara bate pela esquerda e você defende pela direita, você levou na cara, então não defendeu nada e te atrapalhou. Tem esse problema. Tem alguns jogadores aí, norte-americanos, que são muito bons com esse estilo, defende tudo e é um inferno de lutar contra eles. Temos também do lado o estilo Couch, o método Couch. Couch é um sistema parecido, só que ele não é direcional. Então, tanto faz se ele vai vir por cima, por baixo, pela esquerda, pela direita. O que importa é que se você apertar o botão na hora que você vai levar o hit, você absorve o dano, você vai tomar o dano. Só que você vai regenerar aquela vida se você não levar mais dano por um certo tempo. E você não leva stun. Então, o cara te bate. Ao invés de você ir pra trás levando um soco, você fica normal como se nada tivesse acontecido. E aí você pode contra-atacar o cara antes dele soltar uma habilidade. O problema é que você não paralisa o cara como o Forsaken paralisa. Então, se o cara te der um hit, aí você absorve, você vai bater, o cara te dá um hit ainda mais rápido, ele te pega antes de você conseguir pegar ele. Então tem esse problema. Outro problema é que o Forsaken ele nega completamente o dano. O Couch não, você leva o dano, depois regenera, e se você levar mais dano, você perde a regeneração. Então, né? Ele é bom pela questão de ser muito fácil de usar. É só você ativar que ele vai absorver e você já pode começar a descer o cacete no cara. Mas ele não é tão forte quanto o Forsaken se você conseguir acertar o lado certo. Terceiro é o que tá trancado ali, que é o Windfall. Windfall é um estilo de esquivas, então você esquiva pro lado, pro outro, pra baixo, dá um pulinho. E ele é um pouquinho mais difícil de usar do que o Couch e um pouquinho
Não, bem mais fácil de usar do que o Forsaken. Só que ele é bem versátil, porque diz na descrição que você tem que fazer um personagem de destreza aqui, não sei o que, não sei o que, né? É tudo bullshit. Você pode fazer um personagem que você quiser, você pode fazer um cara com muita armadura, super pesadão, ou pode fazer um carinha também muito rápido, fica a seu critério. A esquiva não vai ser afetada pelo seu atributo de mobilidade. Se você fizer um cara com muita armadura, não tem problema nenhum, você vai esquivar do mesmo jeito. Então, ele é um estilo muito bom, que serve pra qualquer coisa, muito versátil pro personagem da forma que você quiser. Eu gostei bastante dele. E do Couch também, depois que eu acostumei dele, eu gostei bastante. O Stagger, ele é um estilo, tento mostrar pra vocês, olha lá, estilo do bêbado. Tá vendo? E ele é mais treta de usar, galera. Ele é mais treta, deixa eu tentar mostrar pra vocês, que é meio difícil de simplesmente falar. Ele não dá apenas uma esquiva, uma defesa, ele tem quatro movimentos que são defesa e ataque ao mesmo tempo, né? Por exemplo, você aperta pro lado, ele esquiva pro lado e bate. Olha lá, esquiva pro lado e bate. Vamos ver. Esquiva pro lado e bate. Esquiva pro lado e bate. Esquiva pro lado e bate. Entendeu? Pro lado e pro outro. Agora ele também tem, ó, pra trás. Ela vai pra trás e dá um chutinho. Vamos ver se outra vem aqui em cima. Pera aí. Vem, vem, vem. Ah, esse chute, esse negócio aí ia pegar na minha cara. Tem que ser um chutinho. Ah lá, não. Bom, você entendeu. Isso aqui é um bom ataque pra evitar certos ataques inimigos. Então, se você não for levar uma cotovelada na cara, isso aí funciona muito bem. Se você for levar uma cotovelada na cara, nem tanto. Olha lá. Opa! Tá vendo? Então, eu fui pra trás e peguei. Lógico que você pode fazer isso aqui e já sair combando. Tá vendo? Então, ele é um estilo que comba as defesas com seus ataques. Então, ele é um estilo ofensivo e defensivo. O pra frente, ele vai pra frente, ó. Opa. Você viu que ela me acertou, mas não parou. Então, ela dá um ataque com super armadura, dá pouco dano. Mas se você levar um hit apenas, e não for um hit daqueles que deixa a mão brilhando amarelo, que são os hits que quebram a guarda, você não vai ser afetado, né? Você vai tomar dano, mas você não vai ser afetado, vai bater nela, aí ela vai ser afetada e você pode continuar o seu combo. Então, é um estilo que ele é bem difícil de se usar, porque você tem que fazer um timing, você tem que usar as suas esquivas, entre aspas, né, como ataque e defesa ao mesmo tempo. Talvez seja o estilo mais difícil de usar do jogo, mas segundo o Voxel, que é um dos melhores jogadores aí, pelo menos da preview, antes de entrarem os jogadores não streamers, segundo o Voxel, ele talvez seja o estilo que tem maior potencial de ser forte. Mas, cara, não se engane, ele é muito difícil de usar direitinho, então muita calma, você não vai achar que você vai pegar esse estilo e vai ficar OP do nada e vai simplesmente descer o cacete de todo mundo. Calma, não é assim. Pra você pegar esse estilo, você tem que achar o Hakio. E o Hakio, ele fica, tá vendo ali em cima, tá aquela subida? Então, você sobe aquela ponte lá, desce, tudo mais, ó, lá atrás, você vai descer numa área que vai ter um NPC, e o NPC vai te ensinar esse estilo. Ó, tirei esse cara achado aqui. Galera, pra você subir aquela ponte e abrir a porta que vai estar fechada pra vocês, vocês também tem que enfrentar um boss que vai estar, deixa eu ver. Putz, não vai aparecer agora, né, no mapa. Bom, é o boss que... ele é um... Não é um boss que nem esse aqui, que tem um negócio branco, que você entra numa arena e luta com ele. Não, não é esse tipo de boss. É um boss daqueles que fica solto pelo mapa, os marcados, e é um que luta bêbado. Aí você mata ele, aí depois de matar ele, que é um dos últimos que vai aparecer, aí você pode entrar naquela área pra pegar esse estilo. Então ele não é o estilo que você vai pegar no começo do jogo, a menos, claro, que você entre na escola de alguma outra pessoa. Então, deixa eu ver se eu encontro aqui algumas pessoas aleatoriamente, só pra ver se eu consigo colocar na escola rapidinho, né? Mostrar pra vocês como que funcionam as escolas. Bom, galera, então eu dei uma andada aqui, achei algumas pessoas. Então, pra você entrar na escola de um outro jogador, você tem que encontrar alguém que tenha nível de PVP suficiente pra gerar uma escola de combate. Aí você vai lá em social, vai em players, encontros recentes. Ó, no momento, acabou de abrir o servidor, então tá cheio de gente sem escola. Então você tá vendo que não tem nenhum ícone do lado dessas pessoas. Ou seja, elas não têm escola pra você entrar. Mas se você achar alguém com um ícone, você clica ali e vai ver o que a escola deles fazem, qual o estilo que eles usam, o que você vai ganhar se você entrar. Inclusive, você pode usar o próprio deck de cartas, de combos,
da pessoa que criou a escola. Então você pode, em teoria, no nível 1, ter um deck completo de um cara nível 60 campeão muito fodão. Agora vamos falar sobre decks. Vou aproveitar aqui antes disso, vamos entrar nos atributos, né? Então isso aqui é uma coisa que vai gerar um pouco de dúvida. E galera, os atributos não tem tanto mistério, né? Força aumenta o dano dos ataques que usam força apenas. Destreza aumenta o dano dos ataques que aumentam destreza. Vitalidade dá HP, endurance dá mais estamina e deixa a gente dar mais ataques e defender por mais tempo. E o Will aumenta a velocidade que a gente carrega os poderes. Assim, também tem mais um que é mobilidade. Mobilidade não dá para você aumentar com pontos nem nada, ele é um atributo que basicamente diz o quanto você está móvel. Então, se você está usando armaduras super pesadas como eu, sua mobilidade lá embaixo, tá vendo? Mobility fica em slow, você fica lento e ele fica fraco. Mobilidade é importante porque ela também é usada para alguns golpes. Então, tem golpe que usa o atributo de mobilidade para determinar o dano. Então, se você tem uma mobilidade alta, você vai dar mais dano só por estar usando menos armadura. É uma mecânica interessante, né? Bom, galera, vocês podem ver que meu personagem aqui, esse aqui é o segundo que eu fiz, porque o primeiro eu foquei muito em uma coisa, e esse aqui tá mais distribuído em todas as coisas. E por quê? Por que que ele tá assim? Imagina o seguinte: você coloca um ponto em vitalidade, você vai ganhar 20 de vida. Você coloca mais um, aí você vai ganhar 19. Você coloca mais um, você ganha 18. E por aí vai, 17, 16, 15. Tem uma hora que você vai colocar ponto aqui e vai ganhar, sei lá, 3 de vida, 2 de vida, 1 de vida. Então, quanto mais você coloca em alguma coisa, mais fracos os pontos vão ficando. Então, talvez não valha a pena explodir em um atributo só, falando agora eu vou ficar super forte, porque não, você vai começar a ficar cada vez mais fraco e você poderia, às vezes, né, tem ataque, por exemplo, deixa eu mostrar para vocês, que usa o atributo de força e o de destreza ao mesmo tempo. Ó, esse aqui, por exemplo. Ali do lado, vocês estão vendo os atributos. Então, o primeiro é a força da arma. Isso aqui é força, destreza e mobilidade. Ou seja, o quanto que ele usa, né? A grade aqui, a classe, por exemplo. Se for A em força, ele vai usar muita força para dar dano. Se for D, ele vai usar um pouquinho de força para dar dano. Então, aqui, ó, ele usa E de força e usa D de destreza. Então, ele usa um pouco menos de força do que ele usa destreza. Então, ele usa mais destreza, mais mobilidade do que força. Entendeu como funciona? E aí, cada ataque ali, ó, vai ter os seus valores, né? O quanto que ele usa de cada um. Alguns, por exemplo, esse aqui, ó, não usa nada. Então, é um dano completamente fixo, que não vai ser alterado por nada. E por aí vai. Cada ataque tem suas coisas. E então, fica a seu critério como você vai criar esse seu personagem. Mas eu acho que não é uma má ideia você fazer um primeiro personagem que é bem equilibrado, que pode lutar com qualquer estilo, não importa o que você coloque nele, que vai dar certo. Certo? Ô pessoal, falando nisso, tem o combo aqui, você faz mini combinhos, né? Então você tá vendo ali, ó, que tá dando. Cadê, ó? Vai ficar dando, cadê? Esse aqui é o combinho, três ataques, tá vendo? Então ela deu o treino combinho, tem esse aqui de baixo, que ela vai seguindo. E como ele funciona? Essa aqui é a posição inicial. Essa posição inicial, ela fica aqui embaixo, galera. Tá vendo embaixo da tela? Lá no fundo, embaixo da tela, embaixo da minha barrinha, tem um quadrado, tá vendo que eu tô mudando a direção? Cada direção vai fazer sair um ataque, ó. Nessa direção sai esse, nessa direção sai esse, nessa direção sai esse e nessa sai esse. E esses ataques aqui estão sendo representados aqui, né? Então nessa direção deu aquela última rasteira que vocês viram, nessa aqui dá esse chute, nessa aqui dá aquele lá e nessa aqui dá esse aqui. Só que o ataque, ele vai te colocar em outra posição quando você terminar ele. Então ele começa nesse e vai terminar nesse. Se você só der esse ataque aqui e parar, você vai ficar nesse quadrante, que é esse aqui. O próximo ataque que você vai dar vai ser esse. Se você sair combando, então você vai dar esse, aí vai dar esse, aí vai dar esse. Aí vai terminar o seu combo. Seu combo vai te deixar em qual posição? Essa aqui de baixo. Aí você vem aqui para baixo e continua. Esse, esse, esse. Qual que terminou? Nesse aqui? Então continua. Esse, esse, esse. Qual que terminou? Esse aqui. Continua. Esse, esse, esse. Mas ele parou aqui de novo, então ele vai voltar. Esse, esse, esse. Esse. Entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui o combo que vai ficar repetindo. Entendeu? Então é assim que funciona o sistema de combos do jogo. Lógico que também tem os ataques alternativos, que eles ficam fora do combo. E aí você usa o outro botão, se não me engano, é botão
direito e esquerdo do mouse, se você estiver usando teclado e mouse, ou X e Y, se você estiver usando controle. Esses ataques aqui podem ser o que você quiser. No meu caso, eu gosto de ataques pesados, que podem ser usados a qualquer momento. Por exemplo, eu dou um ataque desse, aí eu tô naquela posição ali de cima. Né? Você tá vendo? Aí, ao invés de apertar o X pra ir pra esse ataque aqui, eu aperto esse aqui. E aí eu dou o socão. E aí eu posso até combar, né? Eu posso começar esse combo aqui, como vocês viram, que ele vai me deixar ali. Eu posso começar esse combo. Ou eu posso vir pra esse, que depois vir pra esse. E aí eu posso até fazer um combo desses três ataques pesados. E esse aqui eu botei só porque ele é rapidinho, só pra você poder voltar pro combo, né? Então faz um rapidinho, volta pros combos e começa a fazer coisa, caso eu caia nessa posição que eu não quero usar. Entendeu? Bom, galera, uma dica aqui pra todo mundo. Vale a pena você colocar um ataque bem rápido no primeiro slot do seu ataque, né? Dos seus ataques. Porque se você quiser começar o seu combo, é legal que você bata bem rápido no inimigo, antes do inimigo bater em você, pra fazer ele já ir pra trás, e com isso você pode começar a encaixar o resto dos seus ataques um pouco mais lentos e um pouco mais fortes. Entendeu? Mais ou menos essa é a ideia aí que se usa. Claro, tem gente que faz deck de ataque só ataque rápido, né? Só combinho no estilo desse aqui que é rapidinho, ó. Pum, pum. Faz vários nesse estilo aí bem rapidinhos e faz todos eles se repetirem. Então você fica repetindo, repetindo, repetindo e usa esses aqui do lado pra mudar a posição pra entrar nos outros combos sem ter que parar de atacar. Dá pra fazer uns negócios assim. Inclusive, eu acho que o Necronamassal, acho que esse é o nome dele, ele usa um estilo mais ou menos desse jeito aí que eu falei pra vocês. Certo? Uma coisa também que eu queria mostrar pra vocês, esses ataques que tem esse símbolo aqui, eles não podem... Eles não são fáceis de ser bloqueados, né? De ser bloqueados não, de ser impedidos. Então, se eu tô fazendo esse ataque e o cara me bate, não acontece nada, eu continuo dando meu ataque, eu tomo dano. Mas eu continuo dando meu ataque e dou um socão na cara dele. Inclusive, acho que eles nerfaram o dano desse negócio, que tristeza. Mas você continua indo de qualquer jeito e dá um socão na cara deles. Qual que é a vantagem disso? A vantagem disso é que você não pode ser parado tão facilmente. Você tem que dar dois hits pra parar. Um ataque como esse aqui, ó. Fica vendo, ó, tá vendo? Ele dá dois soquinhos. Então esse aqui, ele poderia impedir um daqueles, porque ele bate duas vezes muito rápido. Mas, se for um ataque como esse aqui, ó, você vai dar um dano, mas você não vai parar o inimigo. Então, tem essa vantagem, você pode ficar combando esse negócio. Aí, você pode pegar, por exemplo, a ideia desse ataque pesado e fazer um personagem que nem o meu, que é completamente pesado na armadura, então ele reduz muito o dano tomado. Então eu vou trocar dano com o inimigo e eu tomo menos dano por causa da minha armadura. Então eu acho que em um personagem que usa armadura pesada, vale a pena ficar usando esses ataques. Se você não usar armadura pesada, talvez não valha a pena. Entendeu? Mas basicamente isso. Isso daqui também tem um combo interessante com a skill de cura. A skill de cura, quando você dá dano no inimigo, você se cura ainda mais. E se você levar um dano sem se defender, você perde a cura na hora, para de regenerar. Só que, se você levar um hit nisso aqui e não interromper, conta como uma defesa. Então não vai interromper sua cura e você vai lá, bate no cara e ainda recupera um pouco de vida. Então funciona muito bem com uma build com bastante armadura e a skill de cura. Certo, galera. Então a gente viu ali mais ou menos como funcionam os negócios. Tem também os outros estilos, nem cheguei a mostrar. Mas tem estilo, ó, pra luva. A luva é igualzinho o estilo da... desarmado. A diferença é que vai dar um dano extra, que é o dano da própria luva nos seus ataques. E tem o estilo de espada, esse aqui realmente, ó. Ele muda várias posições, porque ele tem vários ataques usando a espada. Mas você também, galera, pode usar, ó, socão e tudo mais, pode usar os seus ataques normais no estilo de espada. Então você pode misturar os ataques normais com a espada. A espada é bom, porque ela normalmente tem um dano bem cortante. Se o cara se defende de dano cortante com as mãos nuas, sem estar com uma arma na mão, ele toma dano de qualquer jeito. Então, tem essa vantagem aí no estilo de espada. Fora que é um estilo bem diferente, que as pessoas não estão acostumadas a lutar contra. Então, às vezes você surpreende e ela não consegue se defender muito bem. Certo? Bom, galera, então, resumo. Você pode fazer a build do jeito que você quiser. Balanceado não é uma má ideia, ainda mais se você não tiver muita ideia do que você quer fazer com a sua build. O seu estilo de combate não interfere tanto, você pode aprender tudo sem dificuldade nenhuma, então pega aí o que você quiser no começo, depois você pode aprender os outros através da escola. Os ataques, galera, esqueci de mostrar esse monte de ataque que tem na lista, tá vendo que tem alguns aqui que eu não aprendi ainda. Então, pra você aprender os ataques, como que você faz? Você encontra alguém, normalmente é um NPC, mas pode ser player também,
que sabe usar esse ataque, luta com ele, se defende bastante, faz as esquivas, faz as defesas. E se você não morrer no final da luta, ou seja, se você vencer a luta, você vai ganhar um monte de experiência. E eventualmente, né, por exemplo, quando essa barrinha aqui der a volta e encher, eu vou aprender o ataque e vou poder usar ele a qualquer momento. Então todos os ataques funcionam nesse esquema. Se encontra alguém usando, vai lutando contra essa pessoa, ganhando experiência naquele ataque até chegar no limite e aí você aprende ele. Não tem mistério, é só fazer aí o negócio. Você pode experimentar também com o combo que você quiser, de diversas formas aí que você quiser, pra fazer a build que você achar mais interessante, né? Não tem limites, é bem legal a liberdade que você dá, né? Inclusive, galera, aqui mostrando pra vocês, isso aqui é o deck, não é meu, isso aqui é o deck da minha escola de artes marciais. Então, ó, você tá vendo ali que tem os ataques e tudo mais. Você pode pegar uma escola dessas no nível 1, como eu falei, que vai te dar acesso aí a diversos ataques diferentes. E aí, pessoal, você pode equipar eles, mesmo que você não tenha todos esses slots que eu tenho agora. Se você entrar numa escola de artes marciais, você vai poder usar o kit inteiro do cara que criou a escola, sem ter os slots, tendo acesso aí a todos os golpes dos combos. O que é bem legal e dá bastante opção pra você. Só que, ó, felizmente eu não posso mudar nada, então você tem que usar do jeito que o cara fez, igualzinho. Certo? Bom, pessoal, se tiver alguma dúvida, alguma coisa aí, deixa aí nos comentários, eu vou tentar responder todos. Qualquer coisa, não tenha medo também de entrar no PVP, porque você não perde nada, né? Esse Combat Trials aqui, por exemplo, você pode entrar no PVP, um X1 é o que tem no momento. Eu tô quase, olha só, tô quase destravando aqui pra abrir uma escola de artes marciais. Mas você pode entrar no PVP, se perder, perdeu, não tem problema nenhum. Se ganhar, você ganha bastante experiência, inclusive você pode upar no PVP e você pode aprender também ataques novos de players que estão usando eles no próprio PVP. Beleza, galera? Então, por enquanto é só, valeu e falou! Se você gostou desse vídeo e gostaria de ajudar o crescimento do canal, compartilhe com seus amigos. Links na descrição, por enquanto é só, valeu e falou!